Olha só a perfeição da natureza. Olha o ninho. Feito de espinhos, cara. Essa aqui é uma árvorezinha espinhenta. Com os espinhos. Faz o ninhozinho dele. Nem sei qual passarinho que é. Ó, chegou aqui. Tava chegando e eu acabei espantando. E aqui tem outro, ó. Olha que lindo. Ele tá lá naquela árvore. Aquela árvorezinha ali. Cuidando ele vir para alimentar os filhotinhos, deve ter filhotinho dentro. Sim, ele sai dali. Ele se assustou comigo, né? Boa tarde, adivinha onde é que nós estamos de novo? Da onde, Vanessa? Onde é que nós estamos agora? Indo para São Gabriel, São Gacete. Alegria de São Gabriel, de novo. Motorista da rodada é o Cadu. Estamos aí aproveitando o final de semana. Semana corrida. Faz horas que a gente não publica aí os vídeos. Mas a gente está aí gravando, então, mostrando o nosso percurso pela milésima vez. Cadu nervoso aqui nas ultrapassagens dos caminhões, mas está valendo. Concentrado. Que beleza. E a Vanessa com a... Cadê a Harley? A Harley está aqui. Eu não passo o batom. Vamos indo, então. Bem devagarinho. Bom dia! E o final de semana é hora de ir pra casa e ficar descansando? Não é não, olha aí, ó. Ajeitando aqui agora os drenos do pátio para tirar água. E vamos lidar no plantio de grama de tarde. E aí, Pedro? Pedro tá queimando as costas aqui no sol. Olha aí, ó. Ixi, Maria. Já vamos dar uma ajeitada aqui. Piscina tá limpinha, esperando o verão. E depois a gente vai plantar uma graminha para ficar legal. Tiramos a brita aqui da que tava aqui. Vamos colocar a brita lá na frente, na calçada. E aqui vamos ver se a gente consegue fazer um
um plantio de grama, deixar bem bonito. Esperar o verão 2022. E vamos dali. De tarde já estamos cansados. Fizemos muita coisa. Fizemos o... Deixa eu ajeitar aqui a câmera, vamos mostrar aqui do outro lado o que já foi feito hoje. Fizemos o dreno ali do lado com o cano para tirar a água da chuva. E o Cadu plantando grama. Já plantou todo esse trecho de grama aqui. Substituímos as britas. As britas vão lá para frente. Nós vamos tirar agora um monte de terra. Para ficar bacaninha aqui, ó. Aos pouquinhos vamos arrumando. E aqui do outro lado, o montão de terra que nós tiramos. Vamos colocar um cano para drenar a água da piscina. E depois eu vou ter que tirar toda essa terra daí. Hoje estamos trabalhando. Firma aí, Pedro. Estamos fazendo as obras aqui, ó. Tracado. Olha lá, ó. Botei dois para trabalhar, o Cadu e o Pedro. Cadu plantando grama e o Pedro trazendo a terra lá da frente. Preparando aí para os banhos de piscina. Aí, ó, água limpinha. É mais ou menos, né? O gato mais famoso do YouTube. Olha aí, tem um vídeo dele lá que é um dos mais visualizados lá no canal. Olha aí, ó. Frajola. Fiscalizando aí o serviço do Cadu. Gato mimoso. Olha só. Esse Frajola é uma figuraça. Bora trabalhar perto de novo. Bom. De noite já, né? Fizemos o plantio da grama. Coloquei aqui uns paletes para a Atena não entrar aqui. Amanhã a gente tem que jogar mais água de novo, né? E por esses dias agora aí, bastante água de manhã e à tardinha. E vamos esperar como é que vai ficar. Descansar por hoje, então, que amanhã tem mais coisa de novo.